ele ouvir, para ele ouvir, certo? Porque é preciso que a população de Salvador fique sabendo que o instrumento está sendo usado para garantir a reeleição dele. E será denunciado ao Ministério Público Eleitoral. E a menina que estava gravando, passa para ele me processar, que é para eu provar. E se eu voltar a esta casa, meu primeiro pronunciamento vai ser com referência o que aconteceu nessa eleição. Vá lá dar um pulo, sei lá, perto ali do choque em frente ao Detran, para ver, inclusive, o monumento que é o Comitê Geraldo Júnior. Geraldo Júnior tinha dinheiro para fazer um comitê daquele porte? Será que teria dinheiro? Alguém está bancando aquilo, certo? E não existe ninguém bancar nada sem ter um retorno. Então a menina que estava gravando, passa para ele me processar para eu provar. E dizia a ele, vou voltar aqui outro dia, vou voltar aqui. Diga a ele que eu vou voltar aqui. Gostaria de voltar um dia, não sei se está tendo sessão ou não, não deve estar tendo sessão, mas Salvador precisa saber que a Câmara Municipal de Salvador está sendo usada como instrumento para bancar a campanha do Geraldo Júnior. E nós não podemos admitir de hipótese alguma, certo? Essa casa é a casa do povo, não é a casa de Geraldo Júnior. Geraldo, eu já vi vários presidentes passar essa casa. E nenhum usou a máquina como Vossa Excelência está usando. Nenhum. Já fotografei lá o comitê dele. Já fotografei. É superior ao comitê da candidata do governo e do candidato à prefeitura. Muito superior. Quem deu esse recurso? Da onde veio isso? Então é preciso ser apurado. Os vereadores desta casa, 42, não podem silenciar. Não é possível que os vereadores não estejam enxergando isso. A máquina, inclusive, que é uma máquina para servir a população e que está servindo agora a campanha do presidente da casa. Um verdadeiro ato arbitrário. E os vereadores estão calados. Os servidores da casa não podem se posicionar de jeito nenhum. Por quê? Todo mundo quer garantir seu emprego e está certo, é isso mesmo. Mas eu estou tornando isso público e estou encaminhando também para o Ministério Público. Se ele quiser me processar, processe. Auxílio da Anunciação, que teve 3 mandatos nesta casa, certo? Vou retornar aqui para fazer onde gostaria, inclusive, que ele até estivesse aí, certo? Para ele ouvir o que eu estou falando. Vou encaminhar ao Ministério Público. E as garotas aí podem fotografar e gravar para passar para ele. E vou procurar saber o dia que ele estiver aqui, para eu retornar aqui, para dizer que ele está tendo um comportamento arbitrário, que Geraldo Júnior está usando a máquina da Câmara Municipal para garantir sua reeleição. Isso é um vereador. Era bom que os assessores dele dissessem que o auxílio da Anunciação está aqui, na porta da Câmara, para fazer, inclusive, uma denúncia com referência à campanha do presidente da Câmara, Geraldo Júnior, usando a estrutura da Câmara Municipal para disputar as eleições. Quem está dizendo é Alcindo da Anunciação, foi vereador desta casa, e não pode admitir que o presidente use a estrutura da casa para lançar sua candidatura a vereador. Arbitrário, e é preciso que o Tribunal Regional Eleitoral fique sabendo o que está acontecendo em Salvador. O presidente que tem usado a Câmara, a estrutura, para se reeleger vereador. Quem está dizendo é Alcindo da Anunciação.